Vem aí o 8º Fórum Mundial da Água. O semiárido tem uma área de cerca de 1 milhão de quilômetros quadrados e representa 11% do território brasileiro. A falta de chuva nessa região faz com que as plantas passem a maior parte do ano assim, praticamente secas. Água por aqui é só no subsolo. O problema é o alto índice de sal, o que a torna imprópria para o consumo. Mas um programa do Ministério do Meio Ambiente está revertendo essa situação. Ele visa dessalinizar as águas dos poços profundos da região semiárida. Muitos poços da região semiárida, eles vêm com água salgada. Então é um dessalinizador que torna essa água salgada potável, mas mais do que isso. Ele também é todo um sistema, o água doce, que ele pega o que resta dessa água mais salinizada e tem plantas já que são resistentes ao sal. E esse, então, há todo um esquema, você pega água potável de um lado, pega essa água salinizada, faz uma cultura de plantas e essas plantas depois vão servir também como alimento para os animais. Um dos projetos do Água Doce é desenvolvido pela Embrapa Semiárido, em Pernambuco. Parte da água salobra, que seria descartada, é usada em tanques para a criação de peixes e também serve para irrigar plantações para alimentação animal, como a palma. A importância das águas dos poços subterrâneos existentes no semiárido brasileiro ficou bastante claro na seca que o nordestino enfrentou nos últimos 5 anos. Essas águas elas se viram para diversos fins, principalmente para atender a demanda de sedentação animal, caprinos, ovinos, bovinos. Pesquisadores da região têm aprofundado os estudos para conhecer melhor a qualidade dessa água. Esse projeto visa produzir um conjunto de informações que vai servir de base para instituições públicas, desenvolver políticas públicas para ajudar essas famílias, esses produtores rurais a continuar produzindo as suas forragens, melhorando o seu rebanho e produzindo, assim, então, proteína animal para o sustento da sua família e para complementar a sua renda cotidiana, sendo a sua atividade autossustentável, sem danos ao meio ambiente. O programa Água Doce já leva água de boa qualidade para aproximadamente 200 mil famílias de mais de 3 mil comunidades do semiárido. Cerca de 500 sistemas de dessalinização já foram instalados. E o ministro do Meio Ambiente defende a manutenção do programa. Já investimos mais de 15 milhões nesse programa e é um programa que eu acho que não deve parar, porque a crise hídrica, como a gente já viu, ela veio para ficar.